Para executarmos esta peça, você utilizará agulha para crochê 1,25. Vou chegar mais perto porque ela é muito pequenininha. E também agulha para crochê 0,75. Veja isso, olha aqui, ó. Muito minúscula, né? Pois é, mas esse trabalho será executado com essas duas agulhas, tá joia? Bom, você também utilizará aí o fio da sua preferência. Eu aqui utilizo Clea 1000, aonde eu usarei o branco e também o vermelho, num tom bem forte, bem escuro, quase chegando numa tendência de cor vinho, tá joia? Então, separa teu material e volta aqui pra Inicie seu gente iniciar. trabalho com um cordão com 18 correntinhas, que devem ser executadas com a agulha de 1,25 milímetros, tá joia? Você trabalhará esse cordãozinho com 18 correntinhas da seguinte forma: lace a sua agulha de 1,25. Nós estamos trabalhando com esta por enquanto, porque nós trabalharemos com o ponto alto. Então, em função disto, a laçada. Conte a partir da agulha o primeiro, o segundo, o terceiro. E no quarto ponto, você passará a sua agulha, laçará e puxará o ponto para fora, ficando com 3 pontos na agulha. Lace mais uma vez e arremate 2. E lace mais uma vez e arremate mais 2. Você terá feito um ponto alto. Lace novamente e, para cada ponto que você tiver neste cordãozinho, você trabalhará um novo ponto alto. Olha, eu vou realizar os meus pontos altos até que eu chegue no meu último pontinho de correntinha. Chegando lá, eu volto aqui para mostrar o que você deverá fazer. Olha Olha lá, aí. eu voltei com o meu último ponto esperando para ser feito. Olha aqui ele, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar para você. Tá vendo? Então é assim, ó. Laça, passa a agulha pelo último pontinho, laça de novo. E vai arrematando de dois em dois, realizando seu ponto alto. Você terá feito um ponto alto, tudo bem? Laça de novo e no mesmo ponto, ó, passa a agulha, faz mais um ponto alto. Veja aqui, ó, estou fazendo o segundo no mesmo ponto, tá? Faça uma correntinha, lace e sobre o mesmo ponto, gente, trabalhe mais 2 pontos altos. Veja, ó, fiz aqui o terceiro ponto alto e agora eu vou fazer o quarto. Olha, aqui, ó, o quarto ponto alto. Note que a direção do seu trabalho já mudou. Você estava deste lado, agora estamos trabalhando o outro. Agora, a continuidade é igual ao que a gente fez do outro lado. Então, para cada ponto alto que você tiver do outro lado, um novo ponto alto deste lado será feito até o final desta carreira. Vamos lá? Eu vou fazer o meu e no final eu vou voltar aqui porque haverá a troca de cor. Vamos ver? Tô indo lá, E eu olha já lá, volto. após termos feito todos os pontos altos da primeira carreira de um lado e de outro com a agulha 1,25, o que nós faremos é alargar o último ponto, vamos cortar um pedacinho aqui do fio e daremos um nó. Veja aqui, ó. Ops, vamos puxar aqui o fio por dentro da correntinha, ó. Damos um nozinho. É isso daqui que nós faremos neste momento. Agora, eu vou preparar o meu fio vermelho para eu dar continuidade no trabalho. E eu já volto aqui. Ok. Agora que vocês vão ficar doidinhas comigo de vez, olha. Agora, eu venho com um pontinho, fio vermelho, trabalhando em fio simples, né, gente? Veja, porque é bem fininho mesmo. Já na agulha. Só que a agulha agora é a 0,75. Quem disse que o que é complicado não pode ficar mais complicado ainda? Me conta. Então, nós vamos executar todo o restante da nossa peça em agulha 0,75. Vamos encarar? Então, tá joia. É o seguinte.
Lembra que você trabalhou a primeira carreira com 1,25, né? Em fio branco, tudo bem? O que você vai fazer é vire o seu trabalho como se você estivesse dando continuidade mesmo, na execução do teu crochê, numa boa, tá? Tire esse pontinho vermelho da agulha e passa a agulha pelo último pontinho que você fez e coloca novamente o pontinho vermelho na agulha. Passa o pontinho vermelho por dentro do último ponto branco, né? Ajeita o fio entre os dedos, porque nós vamos continuar o nosso trabalho, e já pega aquele pedacinho de fio que estava sobrando, ó, tá vendo aqueles? Já coloca na direção do teu trabalho, porque agora a gente já aproveita o embalo e trata de esconder ele, tá joia? Faça uma, faça duas, faça três correntinhas. Lace e continue trabalhando para cada ponto alto um novo ponto alto. Então, laça, passa a agulha pelo ponto, laça de novo e puxa para fora, laça e mata dois, laça e mata dois. Ponto alto na parada. Vamos fazer isso? Olha, eu vou até o final da carreira, ou seja, no último ponto desta carreira, eu Voltei. volto aqui. Tô eu já no meu último ponto. Então, veja, ó, eu vou laçar, vou executar o meu último ponto alto no meu último ponto alto da carreira anterior. E aqui está. E agora, o que que eu devo fazer? Simples. Laça. E lembra que tu fez uma correntinha? Lembra disso? Olha ela aqui, ó. Tá vendo? Passa a agulha por ela, laça e faça um ponto alto. Repita o processo. Então, laça, passa a agulha por ela, laça novamente, vai arrematando de dois em dois e você terá dois pontos altos. Nova correntinha você fará. Laça de novo e faz novamente entre essa correntinha, passa no espaço, tá? Mais dois pontos altos. Então, no total, você terá cinco pontos no espaço dessa correntinha, quatro pontos altos e uma nova correntinha central. Tudo bem? Laça novamente e continua para cada ponto alto da carreira anterior, um novo ponto alto você fará até o final dessa carreira. Vamos lá então? Lá vou eu até o final e quando eu terminar esta carreira, claro que eu volto Olha aqui. lá, ó. Novamente, alarga teu último ponto, pega a tesourinha, corta o fio e faz um nozinho. Bom, tá vendo que a gente vai fazer de novo a troca de cor, né? Então é o seguinte, eu vou lá preparar novamente o meu fio branco e eu Voltei. volto aqui. Aqui. Novamente, tenho um pontinho já aqui na agulha, né? Só que agora é o fio branco, tá? E vou virar meu trabalho, né? Então eu viro aqui, tiro o pontinho branco da agulha um pouquinho, passo a agulha pelo último ponto que eu fiz e pego o fio branco de novo. Passo o pontinho branco por dentro do último ponto vermelho, ajeito o fio branco entre os dedos, pego esse rabicozinho que a gente deixa de fio, ó, tá vendo aqui? Coloco na direção do meu trabalho, veja só, já vou esconder ele, né? Vou aproveitar o embalo aqui, ó. E executo minhas três correntinhas. Então, veja, uma, duas e três. Lembrando, hein? Agulha 0,75 para o nosso desespero. Então é o seguinte, ó. Vamos trabalhar novamente. Um ponto alto para cada ponto que nós tivermos nesta carreira vermelha. E novamente, quando eu chegar no meu último ponto deste lado da execução, eu voltarei aqui. Corre lá, faz o teu e volta aqui também.